Olá, sejam bem-vindos ao canal Miro Star Super Mão na Obra. A gente está começando a nossa primeira parte dos vídeos mostrando o tabuão, pessoal. A gente está fazendo essa casa, essa construção dessa casa, para aqueles que ainda não sabem, né? Muita gente está seguindo nosso canal, mas alguns ainda não sabem. Essa casa está sendo construída com dois andares, vai ser dois andares, sem laje. Nós vamos colocar um tabuão. E as tábuas, as madeiras chegaram. As madeiras chegaram. Esses aí são 5 por 15 de eucalipto. Toda madeira é eucalipto. Eucalipto. E esses aí são 5 por 15. São esses que vão dar a sustentação para o tabuão. Ali vai ser um alpendre para fora, né? Vai ser uma sacada, na verdade, com 1 metro. Nós vamos deixar mais compridos, porque depois a gente vai cortar. E vamos usar essas pontas para fazer o andaime depois. É, bobo a gente não é, né? Pessoal, essas madeiras que estão em cima aí são as madeiras, as longarinas que a gente vai fazer o telhado. Então a gente vai aproveitar para fazer andaime, enquanto a gente não faz o madeiramento telhado. Olha ali, os 5x15, todos eles espalhados por cima da cinta, né? Toda essa casa tem cinta. E eles são apoiados nas cintas, olha aí, ó. A gente vai começar depois a preencher os espaços para levantar as paredes. E o eucalipto, ele é meio torto, né? Não tem como trabalhar com ele e deixar em linha reta. Muito difícil, mas com jeitinho a gente sempre consegue. Ali vai ser o espaço da escada, onde tem essas três tábuas aí, ó. Vai ser o espaço da escada. A escada vai ser de madeira também. E a gente deixou um intervalo ali de 53, mais ou menos, de um para o outro. Essa parte do meio ali, ó, onde vai a escada, tem que ter uma sustentação maior, né? Então a gente inventou, bolou esse esquema com essas cantoneiras aí, ó. A cantoneira é bem parruda. Então ali vai um parafuso de lado a lado sustentando a cabeça desse pau aí, ó. Esse pau que vai pegar todo o peso desse pedaço aí, né? Onde vai ser a entrada da escada. Uma cantoneira de cada lado com um parafuso rosca sem fim, atravessando com uma maia, com um porca e roela do outro lado ali, ó. Ali vai uma parede ainda, no meio, em cima dessa cinta, por isso que tem um pau de cada lado, porque a parede vai ser divisória. Então a gente fez esse esquema aí com essas cantoneiras para dar uma resistência maior, para não ter pregar ou colocar parafuso ali ao comprido, que não ia dar resultado, não ia dar um bom resultado. Que desse uma resistência boa, né? Então a gente inventou esse esquema aí, ó. Já fizemos já um tabuão já em outro lugar que deu certo com esse mesmo esquema. Volto a dizer que essas tábuas aí não são as tábuas que vão ser tabuão, né? A gente vai comprar, o proprietário vai comprar. Olha aí, ó, aí vai uma parede. Essa parede vai em cima da cinta, pois que tem um pau de cada lado. Senão eu teria colocado o pau bem em cima ali da cinta, né? Mas não posso porque tem uma parede ali. Vai ter duas paredes também divisórias nessa parte de cima aí, mas vão ser paredes de madeiras, né? Umas paredes de madeira que vai ficar bem legalzinho. Ali a gente fez uma sustentação ali, ó, da trave da escada, porque ainda não a parafusamos ainda, né? Aí o vão, ó. Esse vão aí é o vão da escada. Ele tem 70 por 2,5. Onde vai ser a escada. Ali está a sustentação que a gente fez, né, da trave. Até a gente aparafusar aquelas cantoneiras lá. Pessoal, eucalipto é barato, uma madeira resistente, uma madeira que tem que dar um tratamento com gimo cupim, óleo queimado ou óleo diesel, né? Aí dura a vida toda, o bicho não vai pegar, não vai apodrecer. Só que ela é um pouco dificultosa de trabalhar, como eu disse, né? Ela vem empenada no sentido lateral ali, mas não tem problema nenhum. Ela não pode vir empenada no sentido cutelo. Aí se torna muito difícil trabalhar, mas no sentido da lateral, como tá vendo ali, ó. Não tem problema, que é uma madeira que não vai ficar exposta, não vai aparecer, vai ter forrinho por baixo, tabuão por cima, então não tem problema nenhum. Então, casa de dois andares, sem laje, com tabuão, essa é a primeira parte do nosso vídeo, vai ter outras partes, muitas partes ainda, para vocês darem uma olhada, tá bom? Um grande abraço a todos, acompanhem, porque vem mais vídeos. Valeu!